Acendem-se as luzes da grande arena. O coração bate forte. A respiração acelera. É hora de levarmos o nosso pensamento a Deus. É chegado o momento em que Nossa Senhora se torna presente, nos abençoando com seu manto azul sagrado. Ó Mãe, abençoe também todo o nosso chão brasileiro. Sejam bem-vindos aqueles que sonham com um futuro melhor, com mais igualdade, mais justiça social. Nossa Senhora Aparecida, proteja todos que vivem e participam do mundo do rodeio. E para animar a nossa festa, chamamos na arena a locutora do povo brasileiro, a locutora das multidões. Ela que chega com sua rosa vermelha e com as cartas na mão, trazendo o som que o povo gosta, muita alegria e amor no coração. Mensageira de sua fé por Nossa Senhora Aparecida. Ela não mede esforços para poder estar aqui, falando bonito e trazendo a sua caravana da alegria. E para que ela chegue com vocês, eu digo mais ou menos assim. Aô, mulher! A vida ensina, a vida engana. Mas a única coisa que eu tenho certeza é que já está no Rádio Rodeio a locutora cigana. Rádio Rodeio Show. Vem aí, Rádio Cidade. Que este Natal seja iluminado e que 2009 traga todos os amigos, clientes e para você que sempre passa por aqui, muitas felicidades, amor, saúde e a certeza de um futuro melhor. São os votos do Bar do Galera, o ponto de encontro diário e dos melhores eventos. Alô, galera do funk, o caldeirão vai ferver. De volta a domingueira que vai agitar a cidade. Geral, vai! Neste domingo, a partir das 10 da noite, no Irisport Antigo Tênis Clube, no Perequê. Agitando a pista com o melhor do Electro House, Black, Psy e Funk. 3 DJs. Aqui no Carlinhos e Rossini, de Caraguá. Mulher VIP até às 23 horas. Ingressos a preços populares. Noite do Vou Não Vou. Esta balada promete. É neste domingo, no Antigo Tênis Clube. E aí, moleque, vou ou não vou? Eu vou. Também vou. Visual Marquinho Cabeleireiros, na Barra Velha, bem próximo ao posto de saúde. Você tem Visual Cabeleireiros, a sua beleza em primeiro lugar. Escova progressiva, escova definitiva, escova marroquina, corte escova, manicure, pedicure, depilação. Os profissionais qualificados aguardam você com muito carinho. Visual Marquinho Cabeleireiros, Rua Gerson Pires de Araújo, 239, telefone 3895-7377. A sua beleza em primeiro lugar. Grande Festa de Nossa Senhora da Ajuda 2009. De 9 de janeiro a 8 de fevereiro, mais uma festa de nossa padroeira. Senhor, Festa de Nossa Senhora da Ajuda. 16 prêmios, entre eles 2 motos 0 km, 2 TVs, computador, prêmio de R$500 em dinheiro, entre outros. Adquira sua cartela por apenas R$10. O sorteio do primeiro prêmio sempre será realizado pontualmente às 23 horas. Local, Salão Paroquial da Igreja Matriz na Vila. Venha participar desta grande confraternização. Pontos de vendas: Maremodas, em frente à Escola Valdemar Belisário, no Itaquanduba. De Clay Confecções, no Perequê. Cleusane Confecções, na Barra Velha. Salão Ilhabela, no Itaquanduba, na Igreja Matriz e nas Capelas. Compre a sua cartela e participe. Grande Festa de Nossa Senhora da Ajuda 2009. De 9 de janeiro a 8 de fevereiro, mais uma festa de nossa padroeira. Senhor. Sir
Surfstar. A moda surf perto de você. Neste verão, use e abuse na escolha das melhores marcas. Trickside, Rick Will, Billabong, Gangster, Da Rui, Rick Parafinas, Pranchas, Slash Deck. Surfstar é a loja. Rua dos Coqueiros 225, loja 2. Telefone 3896-2831. Conceito Móveis e Decorações. Móveis e acessórios com sofisticação. O melhor do design contemporâneo. Assessoria completa e gratuita na elaboração de seu projeto. Parceira com arquitetos e decoradores. Móveis, tapetes Avante, persianas Luxaflex, cortinas em tecido, papéis de parede, objetos decorativos. As melhores cortinas da Luxaflex, Duete, Silhouette e Luminete, com 20% de desconto em até 6 vezes. Conceito Móveis e Decorações. A alta decoração bem perto de você. Avenida São João, 1765 e Rua Madre Paula, 160. Conceito Móveis e Decorações. Alô, galera do Chapéu, chegando, mais um dia de alegria, o astral lá em cima. Você juntinho comigo, aqui no Rádio Rodeio Show até o meio-dia, a comunicação gostosa do seu rádio. É a amiga e comunicadora Patrícia Paradiso, a locutora cigana, trazendo a primeira de hoje. Olha, você liga 1637272111, participa comigo aqui no Rádio Rodeio Show, valendo um par de botinas masculino, gentileza do JN Estúdio, meu amigo J. Nailton. Ligue e participe. E deixando para você os meus contatos, você acessa www.patriciaparadiso.xpg.com.br, meu e-mail locutoracigana@hotmail.com e os meus telefones 1637272111 ou 1693212447. Um abraço. Acendem-se as luzes da grande arena. O coração bate forte. A respiração acelera. É hora de elevarmos o nosso pensamento a Deus. É chegado o momento em que Nossa Senhora se torna presente, nos abençoando com seu manto azul sagrado. Ó Mãe, abençoe também todo o nosso chão brasileiro. Sejam bem-vindos aqueles que sonham com um futuro melhor, com mais igualdade, mais justiça social. Nossa Senhora Aparecida, proteja todos que vivem e participam do mundo do rodeio. E para animar a nossa festa, chamamos na arena a locutora do povo brasileiro, a locutora das multidões. Ela que chega com sua rosa vermelha e com as cartas na mão, trazendo o som que o povo gosta, muita alegria e amor no coração. Mensageira de sua fé por Nossa Senhora Aparecida. Ela não mede esforços para poder estar aqui, falando bonito e trazendo a sua caravana da alegria. E para que ela chegue com vocês, eu digo mais ou menos assim. Aô, mulher! A vida ensina, a vida engana. Mas a única coisa que eu tenho certeza é que já está no Rádio Rodeio, a locutora cigana. Rádio Rodeio Show. Vem aí, Rádio Cidade. Que este Natal seja iluminado e que 2009 traga todos os amigos, clientes e para você que sempre passa por aqui, muitas felicidades, amor, saúde e a certeza de um futuro melhor. São os votos do Bar do Galera, o ponto de encontro diário e dos melhores eventos. Alô, galera do funk, o caldeirão vai ferver. De volta a domingueira que vai agitar a cidade. Geral, vai, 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 vai.
Neste domingo, a partir das 10 da noite, no Irisport Antigo Tênis Clube, no Perequê. Agitando a pista com o melhor do Electro House, Black, Psy e Funk. 3 DJ. Aqui no Carlinhos e Rossini, de Caraguá. Mulher VIP até às 23 horas. Ingressos a preços populares. Noite do Vou Não Vou. Esta balada promete. É neste domingo, no Antigo Tênis Clube. E aí, moleque? Vou ou não vou? Eu vou. Também vou. Visual Marquinho Cabeleireiros. Na Barra Velha, bem próximo ao posto de saúde, você tem Visual Cabeleireiros. A sua beleza em primeiro lugar. Escova progressiva, escova definitiva, escova marroquina, corte escova, manicure, pedicure, depilação. Os profissionais qualificados aguardam você com muito carinho. Visual Marquinho Cabeleireiros. Rua Gerson Pires de Araújo, 239. Telefone 3895-7377. A sua beleza em primeiro lugar. Grande Festa de Nossa Senhora da Ajuda 2009. De 9 de janeiro a 8 de fevereiro, mais uma festa de nossa padroeira. Senhor, tu me olhaste nos olhos. Festa de Nossa Senhora da Ajuda. 16 prêmios, entre eles 2 motos 0 km, 2 TVs, computador, prêmio de R$500 em dinheiro, entre outros. Adquira sua cartela por apenas R$10. O sorteio do primeiro prêmio sempre será realizado pontualmente às 23 horas. Local, Salão Paroquial da Igreja Matriz na Vila. Venha participar desta grande confraternização. Pontos de vendas: Maremodas, em frente à Escola Valdemar Belisário, no Itaquanduba. De Clay Confecções, no Perequê. Cleusane Confecções, na Barra Velha. Salão Ilhabela, no Itaquanduba, na Igreja Matriz e nas Capelas. Compre a sua cartela e participe. Grande Festa de Nossa Senhora da Ajuda 2009. De 9 de janeiro a 8 de fevereiro, mais uma festa de nossa padroeira. Senhor, Surfstar. A moda surf perto de você. Neste verão, use e abuse na escolha das melhores marcas. Psy, Rick Will, Billabong, Gangster, Da Rui, Rick, Parafinas, Pranchas, Slash Deck, Surfstar. É a loja. Rua dos Coqueiros 225, Loja 2. Telefone 3896-2831. Conceito Móveis e Decorações. Móveis e acessórios com sofisticação. O melhor do design contemporâneo. Assessoria completa e gratuita na elaboração de seu projeto. Parceira com arquitetos e decoradores. Móveis, tapetes Avante, persianas Luxaflex, cortinas em tecido, papéis de parede, objetos decorativos. As melhores cortinas da Luxaflex, Duete, Silhouette e Luminete, com 20% de desconto em até 6 vezes. Conceito Móveis e Decorações. A alta decoração bem perto de você. Avenida São João, 1765 e Rua Madre Paula, 160. Conceito Móveis e Decorações. Alô, galera do Chapéu, chegando, mais um dia de alegria, o astral lá em cima. Você juntinho comigo, aqui no Rádio Rodeio Show até o meio-dia, a comunicação gostosa do seu rádio. É a amiga e comunicadora Patrícia Paradiso, a locutora cigana, trazendo a primeira de hoje. Olha, você liga 1637272111, participa comigo aqui no Rádio Rodeio Show, valendo um par de botinas masculino, gentileza do JN Estúdio, meu amigo J. Nailton. Ligue e participe. E deixando para você os meus contatos, você acessa www.patriciaparadiso.xpg.com.br, meu e-mail locutoracigana@hotmail.com e os meus telefones 1637272111 ou 1693212447. Um abraço.